Luiz Nick Arena. Luiz Nick está Luiz Nick Stadium aqui em Moscou. Infelizmente não está podendo entrar. Está tudo fechado já, só para pessoa autorizada. Repórter, imprensa, essas coisas. E autoridades. Aí, ó. Esse é o estádio da Copa do Mundo. Felizmente está proibido a entrada de pessoas não autorizadas.